Gente, bom dia, boa tarde, ó. Sabe que foi um mocotó que Marco trouxe para me fazer para ele aqui, ó. Para ele não, para nós, ó. Ó. Ele tá nos temperos aí, tomate, tempero verde, pimentão, um alhozinho, bem pouco, alho só para ter um dente e a cebola, ó. Tá vendo? Ele tá refogando aí, ó. Ó. Ele tá refogando. Tá vendo, gente? Aí, ó. Dá pra vocês verem direitinho, ó. Ele já tem já uns 20 minutos aqui, ó. Aí, ó. Uns 20 minutos. Vou botar vocês aqui. Fica aí espiando aí, ó. O mocotó de Marte. Nossa! Ó. E ó, não dá pra mexer assim, ó. Gente, é porque é meu costume. Eu gosto de refogar bem refogado. Porque o tempero pega. Aqui é limão, entendeu? Eu gosto de fazer assim porque os temperos pegam. Aí eu, alho, eu só botei um dente. Alho. Só botei um dente. Agora eu vou mostrar. Vocês aqui, ó. Ó. Cadê? Vou mostrar, botar vocês aqui. Ver que dá pra vocês verem. Aqui, ó. Aqui já é o outro tempero. Que eu vou trocar de panela. Ah, meu Deus. Vou conversar com vocês. Tirei até a panela. Eu vou trocar de panela. Vocês estão vendo? Aqui é o alho já. Ó, que lá só tem um dente de alho. Um dente. Aqui, ó. Três dentes, ó. Aí aqui, gente, eu vou botar o alho para fritar. Lá já tem pimentão, mas eu vou botar mais pimentão. Aí vamos fazer outro tempero aqui, gente. Vai. Aí depois que eu fizer esse aqui, aí eu vou tirar aquele mocotó de lá, passar todo para aqui para essa panela, viu? Que é salsinha e coentinho. Os outros temperos eu botei lá. Só para dar outro toque. Hoje, a gente tem mais. Eu comprei aqui um negócio de fazer tempero, como vocês viram, o pilão e tudo. Vocês verem, é o costume. Aqui, ó. Thank you.
aqui e vou botar ele pra... Vou botar aqui enquanto eu pego a tampa dela, eu gosto mais tampada. Aí vou enxugar aqui a tampa, porque fazer coisa com as panelas sujas dá não, né? Com fogão sujo. Porque ainda tá molhada ainda, entendeu? Aí, aqui já é o outro tempero. É por isso que fica, gente, fica gostoso, é por isso. Aí eu vou tirar de lá, na hora que eu ver que tá bem douradinho, aí já vou jogar aqui, ó, nesse tempero aqui, ó. Tá vendo? Aí, ó. Gente, essa luz aqui tá meio negociada hoje, né? Vou botar aqui no claridão pra vocês verem que o tempero bonito, ó. Tá vendo aqui? Ah, gente, trouxe o outro pra cima da minha mesa. Vocês sabem o que é o seguinte? Que vocês queriam vir pra minha mesa, ó. Tá vendo? Maravilha, olha aí. Aí vou tirar de lá e vou trazer pra aqui, ele todinho pra aqui, ó. Tá vendo? Aqui agora eu vou engrossar ele aqui, botar no fogo. E... Entendeu, gente? Aí, por isso, ô, dona Nil, fiquei babando, pensei o quê? Gente, é assim. Tem que fazer as coisas com amor e carinho. Fica saboroso. Tchau, que Deus abençoe vocês.